levo o computador, mas não levo meu sogro. O vereador lá, como que é? Levo o computador, mas não levo. Tem lá. Meu Face. Aí o outro ligou pra ele pra ver se www.hotmail. Faz assim, ó. Ó. Aí, deita. Vamos. Rocha, velho. Deita. Você já tem que tirar o pé do estilo, já pôr no chão. Senão você fica com a perna embaixo, você tá morto. Eita. Se amassa e te quebra o pé. E ele fica quietinho. É. É muito. Ia lá no Paraguai, o cara foi fazer deitar, eu ensinei ele, falei, você não fica com o pé no chão. O estriva, e ele ficou com o pé embaixo, ia pegando, ai, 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 e o cavalo apertar mais ele, ai, ah, não, bonito demais. Vamos? Vamos? Ó, pronto.